Ah, pessoal fica falando, Tite é mentiroso porque ele falou que não treinaria nenhum time em 2023. Ele é mentiroso, ele não tem palavra, é um mau caráter. Puta que pariu, hein? Quanta mediocridade. Será que você, na vida, você nunca mudou de ideia? Você nunca é, mudou seus planos, suas estratégias? Beleza, ele falou que não treinaria e, cham... e quem quisesse chamar ele de mentiroso chamaria mas meu amigo o contexto que ele falou era totalmente diferente ele teve um pensamento de descanso né de estar com a família de estar com seus netos e agora no final de temporada o camarada quer voltar a trabalhar e de repente se ele não aceita a proposta do Flamengo quem garante que no ano que vem ele estaria no Flamengo era fi é fim de temporada o Flamengo procurou e ofereceu uma boa proposta o cara mudou de ideia meu parceiro o ser humano tem direito a mudar de ideia. Me fala pra mim quem é que na vida nunca muda de ideia? Esse camarada que nunca muda de ideia é fadado ao fracasso, porque dependendo do contexto, se ele não pega uma oportunidade boa, ele vai fechar as portas da na, na carreira dele, né? Então do sucesso dele. Então muitas das vezes é importante sim você mudar de ideia. E é mimimi diante e eu fico até com um flamenguista pensando dessa maneira.